Dirigentes Lojista de Fortaleza e a Faculdade CDL têm a grata satisfação em recebê-los nessa noite na palestra sobre o tema Como Chatear Clientes, uma viagem ao universo do desserviço, a ser proferida pelo conferencista Nelson Gonçalves. Eu sou feio, mas tô na moda, no meu taco eu acredito, tô comendo que nem soda, o sucesso me deixou bonito. Eu sou feio, mas tô na moda, no meu taco eu acredito, tô comendo que nem soda, o sucesso me deixou bonito. Tem mulher de olho em mim, acha que eu tenho dinheiro, mas não sou tão rico assim, é que eu trabalho o ano inteiro. Enquanto você viaja, se divertindo e gastando, eu viajo pra ganhar e me divirto trabalhando. Eu sou feio, mas tô na moda, no meu taco eu acredito, tô comendo que nem soda, o sucesso me deixou bonito. Eu sou feio, mas tô na moda, no meu taco eu acredito, tô comendo que nem soda, o sucesso me deixou bonito. Juro pequeno, o meu juro tá no pasto, uns boizinhos acordando e crescendo. Tem gente que ri de mim, mas isso não me assusta. O gostoso é que no fim é o meu texto que eles escutam. Eu sou feio, mas tô na moda, no meu taque. Terça-feira, casa lotada. De associados CDL, mais de 7 mil. Nós somos quantos aqui nessa noite? Pois é, 230. Então veja, mundo competitivo desse danado, nós somos resistentes porque somos brasileiros, mas a gente tem uma competição muito grande aí fora. Então, o empresário, o colaborador, que se predispõe a numa terça-feira sair do seu escritório, sair da sua loja, sair do seu comércio, sair da, enfim, do seu negócio e vir para uma palestra, é porque vocês são, naturalmente, pessoas diferenciadas. Gente diferenciada. Tudo bom, meu querido? Gente diferenciada, gente que procura conhecimento, gente que procura fazer diferente para entregar para o seu cliente lá na ponta. Por isso vocês estão de parabéns. Eu os parabenizo por isso. Essa música que eu começo a minha palestra aqui, brincando com vocês, dançando, chama Eu Sou Feio, Mas Estou na Moda. Num dado momento ela diz, tem gente que ri de mim, mas isso não me assusta. E como é uma música sertaneja, diz lá um certo escorrego no português, o gostoso que no fim é o meu disco que ele escuta. O Walt Disney, uma das pessoas mais notáveis do mundo empresarial, moderno, contemporâneo também do século passado, o Walt Disney construiu uma empresa vitoriosíssima, que até hoje é referência em qualidade de serviço, referência em excelência de serviço. E o Walt Disney tem uma frase muito bacana. Seriedade não se confunde com cara feia. Ele construiu um império com um cachorro, um gato e um pato. Para dizer que, mesmo na Disney, com todo o ferramental de cuidado, de excelência, também pode ter problema, pode ter falha. Só que, imediatamente, os comissários chegaram, tiraram todas as pessoas de dentro do trem e os levaram para o vapor que já estava encostando para que ninguém tivesse o que falar. Então, veja só, falha acontece e pode acontecer em qualquer empresa, pequena, média ou grande. Agora, é compromisso do gestor, do lojista, do comerciante, do colaborador, ter um plano B emergencial pensado para qualquer circunstância. A gente vai discutir aqui muita coisa óbvia, a gente vai falar de muita coisa óbvia, mas que a gente esquece de botar em prática no dia a dia, quando a gente está atendendo o nosso cliente. O mundo está globalizado e, com isso, caíram-se as fronteiras. Até um dia desses, a gente sabia que o concorrente da gente era o lojista do outro lado da rua, o lojista do outro bairro, o lojista da outra cidade, do outro estado. Hoje a gente não sabe mais quem que é o nosso concorrente.
Hoje o nosso concorrente ele pode estar na China, pode estar em Taiwan. Isso é um problema, mas isso também é um benefício. Porque o mundo moderno aprendeu a fazer uma coisa que a gente chama de WikiWork. WikiWork. Que é a possibilidade o seguinte, de daqui, a partir daqui de Fortaleza, a gente firmar uma parceria com a empresa lá na China que produz um aro para uma bicicleta, e lá em Sobral a gente arrumar outra parceria com alguém que faça um selim, e lá em Pelotas a gente encontrar uma parceria com alguém que fabrique um pneu, e no Quixadá a gente montar uma bicicleta para vender para o mundo inteiro. Então a gente não sabe mais onde é que está o nosso concorrente. O eixo da concorrência mudou de eixo. Parece redundância, mas é isso mesmo. Porque o mundo está globalizado. Mas isso também é uma virtude. Isso também, o que é um problema, pode ser um benefício. Não adianta nada ter uma marca muito forte, ter um produto muito forte e um atendimento deficitário. Um atendimento deficitário, o cliente vai embora. Todo mundo já experimentou isso, não é? Porque, no fundo, independente da gente trabalhar entregando serviço, prestando serviço, nós somos clientes no nosso dia a dia. Então, seria muito fácil, a minha palestra podia terminar aqui, sabe como? Se a gente entregasse para o nosso cliente, no dia a dia, do jeito que a gente gostaria de ser atendido. Bastava isso. Se a gente olhasse no espelho, se a gente pensasse, ponderasse na hora de entregar o nosso serviço. Então, qual é o sonho, o desejo colorido de toda marca, de toda empresa, de todo serviço, de toda loja? É construir uma coisa que modernamente a gente chama de love marks. Você conseguir ter uma marca de tal maneira que ela chegue próxima ao coração do seu consumidor. Auto amor e auto respeito. Se você consegue isso, a tua marca, a tua loja, o teu serviço conquista clientes que são fãs. E aí, eu quase diria que você pode prescindir de outra coisa imprescindível, que é de anunciar. Porque os apaixonados pela sua marca vão levar o nome da tua empresa para frente, para o universo. Agora, você vê que coisa engraçada. Olha, os nossos vizinhos aí do Maranhão, eles têm uma love mark. O Guaraná Jesus lá no Maranhão é uma coisa maluca. Eu não preciso me estender nisso. Todo mundo sabe, né? Obrigado pela contribuição. Tem gente que não aprende nada nunca. E tem gente que aprende com seu próprio erro. É aquilo que, via de regra, a gente faz. É na dor. Isso não virou jargão? De que a gente só aprende na dor? Agora, o sábio é quem aprende com o erro dos outros. Então, nós estamos sabendo que é o seguinte. Se o cliente ele tem um direito, por que você vai negar o direito do cliente? Você sabe que o cliente tem 3 dias para trocar o produto na sua loja, não sabe? Por que, que quando o cliente vem trocar, você fica botando boneco? O Código de Defesa do Consumidor definiu as regras do jogo. A gente não precisa mais inventar nada, já está inventado. A gente só precisa cumprir. Digamos que eu tenha convencido 10, 15 pessoas a não ir ao restaurante por conta do meu post. Isso não é nada diante do faturamento deles. Agora, 10, 15 pessoas que não foram hoje, 10, 15 pessoas que não irão amanhã, 10, 15 pessoas que não irão no ano que vem, e um belo dia, daqui a 20 anos, eu vou estar fazendo uma palestra aqui na CDL dizendo, gente, lembra daquele restaurante da Lagartinha lá, que era monumental? Quebrou, fechou. Porque quando a gente faz uma lambança muito grande no nosso negócio, a gente sabe o que vem na contrapartida, não é? Quando você agride brutalmente um cliente, não estou falando ir às vias de fato, quando você agride brutalmente um cliente, você faz um negócio muito mal feito, você sabe que vem uma rebordosa. Agora, essa coisa da desatenção, que é o que mais chateia cliente, essa coisa da desatenção é que quebra o negócio, é que isso é que nem cupim. Quando você percebe, está tudo oco por dentro e a tua estrutura foi comprometida. Por que se perde um cliente? Vou passar rapidamente por isso. 1% porque morre. Morreu, para de comprar, claro. Óbvio, né? Mas a família pode comprar caixão, defunto, jazigo, essas coisas. 3% porque mudam. Muda de cidade, vai consumir no outro mercado. 5% porque adotam novos hábitos. Fica mais rico, fica mais pobre, enfim. Muda de emprego, estuda,
vira universitário, faz pós-graduação, ganha mais dinheiro. 9% acha preço alto demais. E aqui, nesse detalhezinho, está uma coisa muito importante para a gente, sobretudo para o colaborador, que fica malando o patrão, dizendo, tá caro. Agora, se eu agradar imensamente vocês aqui, o máximo que vocês vão dizer é o seguinte, a palestra foi legal. É. Porque a gente não sai naturalmente vendendo, a menos que a gente se apaixone. E é isso que cada um de nós, inclusive eu, procuro o tempo inteiro e vocês devem procurar. Ter gente apaixonada pelo que vocês fazem. O telefoninho que eu fui comprar, que eu estava dizendo há pouco, a moça me vendeu o telefoninho, eu precisava de um telefoninho bem pebinha, porque o meu quebrou. Aí a moça me atendia, enquanto ela olhava e tentava atender mais uma meia dúzia. Mas o que, ela é muito atenciosa. O que mais me chamou a atenção foi que ela dizia o seguinte, posso ajudar? Agora, a esmagadora maioria aqui, ó, que é 48% dos que tiveram experiência negativa, vão contar, no mínimo, 10 vezes para os seus amigos. Amigos dele. E hoje, com a tal da rede social, gente, esse negócio é uma desgraça. Esse negócio de rede social é sério. Isso destrói reputação. Constrói. Você pode construir sua reputação só no Facebook. Mas está lá, sabe fazendo o quê? Agradando a clientela. Entregando o produto que a clientela quer, no preço que a clientela quer, na conveniência da clientela. E como não precisa pagar imposto, não precisa contratar pessoas, inclusive vende no preço que a clientela gosta. 2 dias depois a gente passou por lá, ele nos entregou 3 botões. O que ele tirou, né, o que ela tinha perdido e um subsalente. Quanto que ele cobrou por isso? Absolutamente nada. Isso é prestar serviço, isso é encantar, isso é entregar serviço além do mais. O saque começou a ligar para as pessoas, para dizer para as pessoas que elas deviam ir nas lojas, porque na loja tinha um problema de restrição de crédito. E depois as pessoas na loja descobriam que o seguinte, era um H, um Lero, para ela ir até a loja. E uma vez na loja, aí nós somos consumidores, né? Isso aqui é a capa da revista Venda Mais de Novembro, e aqui os 8 maiores erros em vendas que você não pode cometer. Eu trouxe isso para fazer um merchandising do meu trabalho, porque o meu livro, Como Chatear Clientes, pautou a revista Venda Mais, e eu sou consultor da revista Venda Mais, então essa matéria conta os 8 erros que você não pode cometer em vendas. E muitos deles eu estou contando aqui. Um deles é ignorar a vontade do cliente. Tem gente que manda folder promocional, folder de promoção, para cliente, dizendo o seguinte, R$10 de desconto no aniversário, próximo à data comemorativa, R$10 de desconto em compras acima de R$300. Minha mulher vive recebendo isso de uma loja de calçado aqui de Fortaleza. Loja chique. Aí ela recebe no aniversário, perto do Natal. Se você não quer fazer promoção decente, eu vou falar daqui, disso aqui na sequência, não faça não, porque chateia cliente. Além do Código de Defesa do Consumidor e das redes sociais, o consumidor hoje tem milhares de possibilidades de reclamar e de você, se não entregou direito que ele precisa, ter problemas. O IDEC, por exemplo, as pessoas reclamam, elas contam as histórias, elas falam o nome da empresa no IDEC. Pasme, gente, olha o tamanho do desespero que leva um cliente a queimar um ventilador. Queimar carro a gente já viu, né? Que você leve para dentro da sua loja, para dentro do seu negócio, cliente do seu concorrente, ele foi lá pelo preço. Agora, se você usar este momento da promoção para encantá-lo, para surpreendê-lo, ele fica contigo. Porque o cliente no Brasil ele não é fiel. De maneira geral, no mundo, o cliente não é fiel. O máximo que a gente consegue com o cliente é fazer com que ele dê preferência para o nosso negócio, para o nosso serviço, para o nosso comércio, em detrimento do vizinho. Mas não existe fidelidade. Agora, a gente pode tê-lo na nossa carteira de negócio durante anos. Foco no negócio. Você não pode ser ginecologista e tarado ao mesmo tempo. Isso tem uma frase do Nizam Guanais. Então você tem que decidir o que você quer na vida. O que você quer? Você quer crescer? Para crescer, você tem que fidelizar cliente. Você quer prosperar no seu negócio? Para prosperar, você tem que fidelizar clientes. Mas cliente não pode ser fidelizado. Mas pode dar preferência para o seu negócio, se você entregar para ele atendimento de qualidade.
Eu não estou falando de qualidade de produto, não estou falando de preço. Isso é óbvio, isso é básico. A gente tem aqui o desafio de fazer acontecer. O lojista com o colaborador. E, minha gente, vocês que são colaboradores, falo agora com vocês. Vocês são os responsáveis direto pelo crescimento da empresa, mas pelo crescimento da tua carreira. Você é o senhor da sua vida, da sua trajetória. Então veja só você, gestor. Você não pode reclamar que o seu funcionário não te entrega a contento as coisas que você gostaria se no teu dia a dia você não tem foco no cliente, se a tua empresa não é orientada para cliente. Se é meu direito, eu vou brigar por ele até não poder mais. Depois disso tudo, eu fiz uma carta de 3 laudas, postei no SAC, aquele fale com o presidente, que é mentira, a gente não fala com o presidente coisa nenhuma. Então presta atenção, se na tua empresa também quem respondeu o SAC não for o diretor, não for o presidente, não caia nessa esparrela de dizer fale com o presidente. Chama de SAC que está bom. E o consumidor também. Vocês viram ali, né? Paty, volta para mim. Não deu certo, mas ele insiste. Paty, seu amor ainda é tudo. Você vê, ele é poeta. A frase não é dele, mas é uma poesia. Isso é do Moacir Franco. O grande poeta, Moacir Franco. Ele apelou, gente. Olha o que é um homem apaixonado. Paty, o perdão é uma dádiva. É uma virtude, né? O amor é uma dádiva. Sabe o que a senhora aqui me disse? Depende. Mas está pensando que é só homem que tem atitude? Besteirinho, um chifrezinho à toa. Mas ela também tem atitude. Olha o que ela fez, minha gente. O cliente faz desse jeito com a gente. Se a gente não presta atenção, se a gente fica botando gaia no cliente, a fila anda. Eu quero falar para vocês que é o seguinte, que Deus, quando nos fez, ele nos fez assim, anjos com uma asa só. Pode baixar mais um pouquinho, Rafael. Ele nos fez assim, anjo com uma asa só. Porque com uma asa só a gente não consegue voar. E o homem, que em determinado momento é muito sábio, mas ao longo da vida a gente também faz muita besteira, a gente tem a mania da arrogância e da prepotência de achar que a gente não precisa de ninguém. Que a gente pode fazer tudo sozinho. Que a gente dá conta de resolver as coisas. E nem sempre, isso é verdade, nem sempre a gente dá conta de fazer as coisas sozinho. Normalmente, a gente precisa das pessoas. Os maiores empresários, os maiores executivos, os mais brilhantes homens de negócio do mundo, são homens e mulheres muito simples, muito humildes. Pessoas que declaram ao longo da vida que só cresceram, que só chegaram onde está, porque teve alguém que o ajudou. Porque teve uma asa para voar. Porque sozinho, a gente é anjo de uma asa só. E por isso, amigo, permita aqui. Por isso que quando a gente encontra alguém, fica em pé, que a gente vai dar um abraço, a gente abraça as pessoas assim. A gente bate aqui, principalmente os homens. A gente bate aqui porque a gente está procurando, muito obrigado. A gente está procurando sem saber, sem ter consciência, a gente está procurando a outra asa que vai nos permitir voar. E às vezes, essa asa está do nosso lado. Às vezes é o nosso colega de trabalho, às vezes é a pessoa, às vezes é o porteiro do prédio, às vezes é o zelador da empresa que a gente trabalha, que abre a porta para a gente a vida inteira e a gente trata essas pessoas como pessoas invisíveis. Então é o seguinte, pensa agora nesse momento, quem é que ajudou você, quem é que faz parte da tua trajetória, quem é que faz parte da tua vida e que você, por egoísmo, por arrogância, por prepotência ou por simples desatenção, não percebeu que essa pessoa existiu na tua vida. Eu queria dizer para você que você foi durante muito tempo a minha asa e eu não tive competência para dizer para você que você foi importante para mim na minha vida. Pensa nisso. Porque a gente só consegue ser feliz de verdade se a gente conseguir transformar as outras pessoas. Eu quero fazer uma provocação para vocês. Eu quero que vocês olhem, por gentileza, atentamente para esses 4 pontos aqui. Por 10 segundos, eu vou abrir contagem, ok? Mas olha assim, sem piscar, atentamente. Ele só entra na tua vida se você permitir. Se você viu Jesus, é porque ele faz parte da tua vida. E eu queria dizer para vocês o seguinte.
Não dá para ser feliz, não dá para prosperar, não dá para fidelizar ninguém se você não fidelizar primeiro o que há de melhor no mundo no teu coração. Então eu agradeço imensamente a cada um de vocês. Quero que vocês sejam muito felizes. Quero que a empresa de vocês prospere muito. Se precisarem de mim, tem aqui todos os meus contatos. Eu espero por vocês. E uma boa noite para cada um de vocês. Muito obrigado pela oportunidade. A gente tão atribulado, às vezes deixa passar coisas mínimas que realmente faz com que a gente perca o nosso cliente. Adorei, Nelson, parabéns. Eu espero que muitas pessoas possam ter acesso para repensarem um pouquinho como agir nos seus negócios. Tivemos aí a presença do Nelson Gonçalves aqui na CDL, dentro do nosso ciclo de palestra CDL, e foi um evento muito importante, com o auditório lotado, né? Assim, atraiu bastante associados da CDL e deixou todo mundo encantado com a sua palestra, né? Com os ensinamentos que ele deixou, no sentido de atender melhor o cliente, que hoje em dia, né, o atendimento do cliente é uma coisa muito importante. Ele deixou esse ensinamento para todos nós. Eu acho que foi uma colaboração, uma contribuição muito importante, né, para os associados da nossa CDL.